A vida da nossa pastora Dulce, continua levando o seu bálsamo para que ela não sente dor, para que ela continue cada vez mais se curando, cada vez mais, porque nós sabemos que a nossa pastora, ela é um dos exemplos para a gente, uma das pessoas que tem fé, que crê no Senhor. E por causa disso, nós sabemos que ela tem testemunho para dar para a gente. Então nós pedimos a Deus que cada vez abençoe mais a vida da pastora Dulce. Leve os seus bálsamos, as suas bênçãos sobre a casa dela agora, para que ela possa cada vez se restabelecer e estar junto com a gente aqui o mais rápido possível. E todos estendam suas mãos, que o Senhor te abençoe e se guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti, o Senhor sobre ti te dê a paz. Está encerrado em nome de Jesus.